nem mentir, é pra uma mulher. Tá ou não tá? Porra, sou, e eu nem vou jogar. E aí, gente? Oi, galerinha. Hoje nós vamos... Hoje nós vamos ficar... Tentar fazer um buia fora da safe. Tá dando pra falar aí, mano? Tá escutando? Galerinha? Oi! Oi, gente. Oi, oi, oi. Atrasado pra porra. Que onda é essa? E rapaz, não se pode varrer lá pra fora ali não. Alguém morreu aqui? Tu tá varrendo pra ali? Tu tá doido, é? Aí alguém morre dessa família aqui, tu vai ver. Não pode varrer, só vai quando alguém morreu, tu não é louco? Aí tu morre aí, ó. Acorda durinha aí, gelada. Eu liguei muito. O problema é teu, né, meu? Sabe nem pra onde vai. Ficar falando merda. Letícia, Letícia, só saio com você se você chupar minha pica. É, isso aqui tá roxeira. Não, passei. Não, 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 não. Esse aqui. Agora sim tá roxeira, louco. Aí, ó. Tem que aprender a fazer comigo, louco. Aí, ó. Ó como é que tá o helicóptero agora, ó. Ó como tá top. Olha aí, louco. Aí, ó. Tá roxeira. Palidinha, rapaz. Começa a chupar minha peça assim. Só porque é negócio do coisa só. Do Galaxy. Viadinho, velho. Viada, Pati. Vai, certeza. Cara, meu ovo tá coçando, ó. Oh! Porra, tá com a perna desgraça. Aí. Vai. Left foot slide. Jogou muito. Bora trocar, bora trocar o coiso. Como é que tá feio? Não, esse é do dragão. Ah, mentira. Como treinar seu dragão? Não boto fé. Agora sim ganhou meu respeito. Ó, é com a Lira. Ó, ele tem um coiso, ó. Ele tem a mulher do coiso, ó, caralho. Tempesta. Bota coisa dela, ó. Tem um corte ainda, tempestade? Cadê? Qual é? Isso aqui. Não sei se daí é do coisa, rapaz. Isso aí é do Tó. Bora botar um corte dela também. Qual é o dela mesmo, hein? Ela tá top. Ela tem a capa também, essa arrombada. Hã? Deixa eu botar logo no negócio que ele mesmo tinha botado, né? E a alegria sumiu. Qual cozinha. Era que tu tava mesmo, hein? Não, isso aí, tá certo. Vai tirar logo, vou botar esse do dragão aqui. Não, do dragão tá chato. É, esse do Thor é bacana, ó. Ah, mentira. Tu não tem ele não, né, louco? Vem, né, burro? Tá vendo aí não? Vem.
Como é? Tu não tem esse cara, louco. Bota aí, deixa eu ver. Bota o dragão, bota o dragão. Ah, não, tô. Mentira, tô. E aí, minha tropa? Avança aí, louco. Ah, como é que vai avançar seu live? Tá meio trabalho atrasado, não, né? Tá passando. Aham, sei. Não, bota tudo do leão, louco. O leão tá bacana. Hã? Peidou aí. Não. Peidou. Ei, louco, tá falando só pra me passar vergonha aqui, né? Eu não peidei, não. No teu rabo que eu peidei. Você é doido, isso não? Bota daqui, ó. Bota daqui, ó. De mata, você foda. Tá dois contas, dois negócios. Besteira! Ele ligou esse controle aqui. Tem gente aí já? Quem entra da DM aí, louco? Tô peidolo, peidolo. Que isso? Isso aí foi tua, pai. Te conheço. Tu fica peidando aí. É o martelo do coisa, é? Deixa eu ver. Calma aí, vou iniciar. Vou reiniciar, galera. Bota a dancinha. É, vai forçar. Tá assistindo, João? Tá assistindo, João? Esse bicho nem dancinha, tá? Tu não merece meu respeito, louco. Isso aí, tu não botou a dancinha. Ele não tá mais assistindo, não. Tá só um assistindo. Ah, tu, ai, força. O ego dele é bacana, louco. Olha o martelo dele, tá rocheiro. Careta, minha filha. Ela não pode xingar no YouTube, não. Tá? Pula, velho. Vai cá. Vocês tiveram quantos pontos aí? O banho que tu não tomou. Por isso que tá suando. Tô falando da mão aqui, retada. Vamos tomar a mão aí, ó. Tá nervosa, né? Ai, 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 ai. Hello, o quê? Hello, o quê? Eita, bota a cara aí, é sério. Eu que cara, é pegar teu celular e botar pra assistir essa live aqui, ó. Vai lá na tua casa, pegar teu celular e botar pra assistir essa live aqui, ó. É sério, olha lá, tá fazendo live. Cadê? Ruizão. Ó, isso aqui, tu não botou o paraquedas do dragão, só. Dragão que é bacana. Não, tá, mas ruizão, né, louco? É gostinho do que... Ah,
Esse não é normal não, né? Ah, sim. Esse aqui era o normal. Tu já tem de mim. Pega logo esse baú aí, ó. É outra coisa pra porra, né? Construção de mim. E aí? Ele tá assistindo, tá louco? Só tem tu assistir, né, louco? Olha, louco, não perguntou se tá jogando GTA. Tá jogando GTA, louco? Tá. Vai, jumento. E... Égua. Égua, doido. Que diabo de arma é essa que ele tá, pô? Tiro não tá indo. Olha que levou só um, maluco. Foi só uma que acabou com a vida todinha, louco, olha. Fica, maçã. É esse cara aí. É, eles vão fazer os de todas as coisas, né, Lu? De todos os personagens. E minha pica? Já veio aqui, né? Vendo o que que é isso? Acho que eu sei, louco. O negócio já ficou. É? O net é afim dela, não é? Sim, tá afim dela, 7 anos, pô. Já porque ele não deixa ela pra mim. Tô aqui, viu, louco? Ela tá na live. O quê? Você é doido, é? Desliga aí, louco. Desliga a live, desliga a live. Você não é doido. Duvido que ela tá na live. Ah, vou mandar pro Luke. Tá com uma hora, né, louco, a live? Demora, acho que 30 segundos.
Fliperama? Que fliperama é isso? Ah. É pra gente saber. Cabeça de um deles, até certo. Nem pegou a dor, né? É só pular na direção de lá, tadinho, hein? A verde é melhor que assim, pô. A bola. Olha a matéria. Toba. É a mesma coisa de lá, Ted. É nada lá, eu fui aqui, nada a ver, é linda. É sim! A boca da minha. Tá pelada, tá vindo pela casa. Tá vendo? Eu tô com ela, pode deixar. Pode me procurar na chinela agora. Tá errado. Por que tá errado? É, não, me cago aí. Agora a gente tá sabendo já. Bora, Luiz. Eu nem quero ver. Pelo, você é muito mentiroso. Ei, galera da live aí, Gabriel. Peidou aí, ó. Mazinho peidou, Mazinho. Não. Tá pensando. Que olho. Olha lá. Saiu, saiu, saiu. Essa arma é muito ruim, sou arma ruim. Já dá um dar isso. Ah, mentira que terror. Só uma mulher faz nessa que ela demora pra carregar. Agora. Tem que ser só uma na cabeça. Ó, oh, tá tudo lá. Hoje, mentira, mentira. Agora pegou. E por que ele já fica o chão novo? O cara ainda tá com isso hoje. Ah, tá na vida, né? Aê, meu Deus! É, o negócio muito louco. É, o cara tá com 18 de vida, louco. É doido. Não, tu tá assim, tá forte a live, cara. Não, se aquele ali é tu. Ele também tá ali. Aquele ali é tu. Olha isso, olha isso! Já já o tio chega. Eu não sei o que tu tá falando. Espera aí, espera aí, vamos jogar. Esse qual é o time? Me dá pé, Lucas. Eu tenho cinto também. Ah, ele mandou travar a zap não, pra... Não, era também, não, também não. Era. Tá é louco, dela. Tá louco, é?
Fecha a porta, rapá! A bundinha dele, ó. Olha a bundinha dele, ó. Bundinha de coisa de frango. Fila, tipo, meu, aí por trás da gente. É, eu tô chamando por fight, eu não boto fé. E é, valeu, vou só um bagulho na cara, ficou foi esperto. É, ô, mano, cara, mais esperto. Errei nada, você na tua cara. Pô, vai te embora, vai, vai te embora, vai. Vai te embora, vai. Ei, Neco! É, Neco! É, Camille, vem cá! Ah, Camille, tá bem aqui na porta! Ei, Camille! Ô, vai te embora, vai! Vai te embora! Vai te embora! Ajuda, ajuda! Ele vai te ajudar, ele vai te ajudar! Ó, louco, olha aquela arma lá no chão, lá, ó. Neca, dá um tapa na cara desse pequeno aqui por mim, Neca. Dá um tapa na cara dele aqui por mim. Toma. Deu um moço na cara. Distrai. E se morder, vai levar. Tá bom, tá bom. Sai, sai, sai. Tá bom, louco. Não bota o fé que tu bagunça o meu cabelo. Então vou te deixar careca, sou. Esse bicho aí, ó. É careca. Eu pula. Tá bom, coleirinha. Aqui, Neca, ó. Acho que tá aqui no jogo do bicho. Tchau, gente. Yeah.
Ele, ele, ele. Deixa eu parar. Só tu pega a arma. Não, sai. Quem tem coisa é ele. Toda hora esse bicho tá peidando, bota no culpa nos outros. Gabriel tá peidando, gente, tá mais. É não, o João também tá. É, não, tô ruim, louco. E o cara ainda te dá uma dúzia boa pra porra. Eu já tem, louco. Que não foi tu. Não foi tu não, louco. Foi outro cara. Ixi, já fiz aqui. Dez horas do que? Da noite ou da manhã? Pergunta aí. Dá pra ter sido duas no capa, louco. Tá ruim, louco, tá ruim. Pergunta se é da manhã, só. Nem perguntar, se sou da manhã, tu não vai estar. Deve ser da noite. Não foi tu que escolheu. Bota outra, aquela menina lá, ela, ó. É. Não, bota a menina não, ô. É, que sorte, sai daí, ô. Tô com a lira, é. O quê? Tô com a lira, pá. O cabelo dela tá toda molhado. Ela já dá. Qual o Gabriel? Paga, mano. Quem é pra pagar? Me fala. Limpo. Essa rapariga. Alô, quanto né? Tá dando em cima de dinheiro? Left foot up, right foot slide.
Tá louco. Comecei. Nada não. Pega lá a dica aí, balança. Chama de lapada. Pega lá a dica e dá uma balançada. Me chama de lapada. Pega a minha pica e dá uma chupa. Esse bicho fica olhando pro meu ovo, vai escutando o que falou. E rapaz, eu sei que tu é fêmea, louco. Eu sei que todo mundo aqui é fêmea, louco. Eu sei que todo mundo aqui é fêmea. Ovo de velho. Que saia, pá. Cadê grossa? Bota a salinha aí. Bota uma salinha. Mas a gente não quer te dar assim, mano. Esse bicho aí gastou diamante. Gastou diamante desse bicho aí. Tô passando mal. Tá quieta, desgraçada. Esse bicho é muito chato. Por enquanto. Ah, vai rosa. Tá rindo, cara. Pega essa arma de cura. Eu sou galerinha. Tem alguém assim nessa merda? Eita. Esse bicho aí não é nem de aqui de personagem feminino, louco. É de personagem masculino. Eu sei. Mas não dá. Tá, acho que vai ter a calcinha dela lá. Acho que esse jogo é realista assim. Não tem aqui, mas tem ali. Tô na putaria que mais tá falando. Quem falou, mentiu? Quem falou? Tá dando uma coisa aqui, ó. Meu Deus. A selfie, tô muito longe, velho. Dá um chá na tua cara. Ai. Tu acha que eu tenho medo de ti, é? Eu tenho medo de ti. Ei, miséria. Solta lá, Tóquio. Solta a Tóquio. Esse louco cara todinho. Solta a Tóquio, só. Gordofobia. Eu não tenho gordofobia. Gordofobia não é medo de gordo, pá. E não é louco, né? É que nem fobia, louco. É rir, né? Olha o cara lá, louco. Já morreu? Não. Você é tudo que tá voando aí de batalha. Que prova, esse bicho é uma desgraça. Já morreu foi umas 7 vezes só. Seguida já. Não matou um ainda. Porra nenhuma. Menino é trabalhador, menino é trabalhador. Sabe que ele não bota no animalzinho. Ela vai te morder, louco. Pex. Ah, coitado. Toma teu pulo, clicou. Aí, louco, ficou parado. Tá feião isso aí. Ficou feião. Ele tem melhor, só que ele. Tá feio, não tá? Ele comprou também, ele largou de
na moto. Eu sei, rapaz. Só porque do negócio do Galaxy. Eu sei. Da Galaxy. Da mina galáxia. I already know not to love me. Não tá ligando pra ti. É o Will, opa. É, vai lavar meu bar. Alô? Peraí, minha, peraí, eu tô gravando. Acendi o cara. Oi, peraí. Cala a boca. É o cara, tá na live. E esse bicho aí tá onde? De onde é que tu conhece esse bicho aí? Pareceu com o Wilson. Eu não vou te mentir não, só. Nariz igualzinho, só. É pra cá não, ô cara, é bom. Pelo... Na nariz... Ô, tem um nariz da porra, não.
Tropinha do Free Fire. Porra! Tá cachorro aqui com meu bosta debaixo dela, tá só bosta. Morreu de novo, tu não tem jeito. Porra, o cara chegar a colocar, não dá. Tu tá ruim pra porra. Ele já vai fazer uma. Fazer uma hora, tá? Que vai me jogar. Que eu vou se jogar essa merda. Não, pé do Dudu. Quem é Kailani? Gabriel já pegou o Kailani, Gabriel. A tá bom. Da Deep Web, não essa aqui. Certo, essa é demais, cara. Quem sabe daí, Lu? Oi, oi. Vou. Viu? Oi. Você vai ter um pau. Tá. Tá bom. Ai, mas... Eu tô mesmo. Meu, sabe que era isso. Vou jogar. E aí, mano? Mano, quando que nós tiramos o pegão tem que comprar aquela camiseta? Tá. É tudo, aqui, mano. Ele tá com aquele lá que ele comprou. Resgata, capricha. O que? Que eu comprei? Não comprei isso aí, não. Essa aqui comprou, comprou aquela outra lá. Bacana. Que tá grávida. Ele gastou. Quem é essa daí? Dinheiro. Quem? Vai ser, eu acho que ela vai fazer 4 meses já que ela tá grávida. Quem que tá grávida, sou? Kimberly, sou. Ela tá grávida mesmo, é? Tá, daquele cara feio pra porra. Será que é mentira? Daquele cara feio pra porra. É, feio pra porra mesmo, doido. Chifre, chifre teu lá. Não, você que era mentira. Aí, mas é de Felipe, louco, não que ele. Até que o bichinho vinha bonito. Que nada, ó. Olha lá, mostra pra mim. Arena. Mostra a dança da botinha lá. Tá. Tá. O cara que quer casar com a Patrícia. Mostra a dança da botinha, meu filho. Isso é feio pra desgranha. Mas é bacana, louco. Que pra nascer bonito. Então, se nascer de olho azul, sou. O meu também tem que nascer de olho azul. Não vai. Você não nasceu? É, Rihanna nasceu. Ó, pra tu ter nós. Ah, lembro, lembro. Eu, meu doido avô de parte de mãe tem olho azul. Mamãe tem um olho castanho. Minha avó de parte de pai, só ela que tem olho azul. Aham, uhum, eu tô falando demais. Oi. Boa, né? Quer que tu tô tem outra cidade? Ah, eu tenho essa. Eu lembro, lembro. Pera aí, mano. Fala uma coisa. Solta, louco. Tô feliz, chato. Não tá. Não tenho dinheiro, não. Ah, tá. Tá bom. Dá quanto? Sabe que eu uma música do Ney? Que bacana, né? E a música do Ney saiu? A música do Ney com terror. Já tá no 10? O que que tu tá? Sou fã de Gabriel, não tá nem alto, tô escutando do lado. É, né? A minha é muito ruim, isso aí. Já tá com o raço. Porra! Oh.
Sabe? Eu tô péssimo. Mentira! Olha o cara de montar o telhado, ele me ligou lá, Rô. Sai! Não quer, Rô? Mentira! Rô, ele tava do lado de Nicolas. Ele tava desse jeito, menino. Ele tava assim, ó. Tá fácil? Pois é, olha aí. Ah. Mentira, tu tava assim. Vamos agora. Glitch, é? Tô fazendo glitch. Eu não consigo jogar na 10 não. Eu não consigo não. Ah, sei lá. Já tinha meu parceiro. Tá ruim. Tá ruim. Não precisa nem se ajoelhar, louco, pra eu ter noção. Nem se ajoelhar, ela vai. Só aqui, ó. Tu já vai aquela mãe lá, que tá na casa do bichão Belo? É um rapa, mas... Ô, louco, abaixa e saiu. Falando só merda aqui, só que não tem ninguém pra lá e pra iniciar. Peraí, vou lá pegar. Vai, vai, ele é bom. A noite dela comer bosta, ela de fleta. É pra... Esqueci pra que que isso aqui. É zona morta pra pegar movimento mais rápido. Quê? 132, parece. Eu não. Aqui? Espera aí. Já tô indo já. Aí tá achando que eu não aguento, né, filho? Deixa eu ver. Não. Acabou, cara. Não, não. Isso aqui é ruim, tá desgranho. Comprei. O quê?
Aí, Isa, toda hora que você tem. Deixa o meu pé aí, pô. Não, tá aí. Vai se foi focado nela. Ei, vou botar a hora da câmera. Patriota? Mas esse não é ele mesmo, não. E agora lá tá pedindo pra pôr, mas esse bicho aí é só bosta de cacete do parinho. Esse daí não foi o... daí não foi o Luke. Não, porque se não fosse ele, aparecia alguma coisinha do lado, verificado, alguma coisa assim. Porra, quem fica gritando aí, louco, na tua live? É tu! É tu que é retardado! Ai, meu Deus! O quê? Veja só pra mim, você! Jogar? Não. Tá aprendendo. Ô, coitado. Outro bagulho, louco.
com instrução certinha, tá vendo? Que eu matei agora aí, ó. Ei, Lucas, troca o mini shield por esse negócio aí, ó. Boa. Não, já tá com a vida completa, né? Só tem um, vai. Não vai, Lucas, porque tu tá fora da safe. Foi sem querer. Tem o quê? Não. Tava no nível 49. O menino que ele tá falando. O quê? Eu já pegou. Achando que era um cara. Ih, louco, que desgrante. O quê? Melhorou um pouquinho. Oi. Melhorou. Ah. Meu Deus do céu. Não, eu jurava que era uma coisa. Não, chega. Já tá vendo, mas quando olha a pessoa ali, às vezes a televisão, não consegue parar de olhar. Ô, desgraça. Mas que desgraça, doido. Sobe logo. Calma. Tá bom, falou. Cabeça da miséria.
Para, né? Tem muita mentira com esse jogo. É, o cara ficou esperando esse tempo todinho, doido. De gente, louco. Onde é que tu tá levando tiro mesmo, hein, louco? Sim. Não, foi a Nekemeli que gritou. Ô, oh, Neca que gritou. Tá atravessando seu rabo. Ele construiu rapidão ele, louco. Não sei que desgraça foi essa. Tá bom, louco, quero jogar lá, ó. Já tá uma hora e pouca, louco. Já tá uma hora e 14 já. Tá passeando lá. Já, louco. Minha voz é linda, né, louco? Hã? Tô falando aqui, louco. Tá bom, louco, pode fazer live, eu quero assistir. Ou quero jogar. Bora ver, louco, quero jogar Fortnite também. Não quero futebol, não. Não, louco.